Então, gente, como é que vocês vão fazer para chegar aqui? Vai pegar o ônibus para Campo Grande, não sei de onde vocês vêm. Vocês vão pegar o BRT e vão soltar na Glaucio Gil. Da Glaucio Gil, vocês pegam uma van para Vargem Grande. Você vai pedir a van para ficar mais próximo da entrada da cachoeira. Eles vão te deixar numa praça. E aí nessa praça você segue reto. Segue a vida toda. Eu tô suando a beça. Mas vai valer a pena. A trilha é legalzinha. E é isso.